Apresados acadêmicos e acadêmicas, nós já estamos na nossa terceira unidade e vamos trabalhar aquilo que vocês têm aí no livro, A Função Social da Escola, Promoção Humana e Transformação. Na unidade passada, nós vimos a proposição de uma escola que não fazia transformação, de uma escola que fazia violência, que era aparelho ideológico e que então era é uma escola para pobre, uma escola para rico, a ponto do Ivan Illich propor o fim da escola, uma sociedade sem escola. No entanto, nós temos autores chamados de progressista entre eles Niders, que diz que nós precisamos repensar essa escola. Eu selecionei aqui a título de sugestão de uma leitura para nós, Paulo Freire, Saviani, professor Gadotti, como algumas sugestões e leituras para nós fazer essa reflexão. Paulo Freire, a educação em Paulo Freire. É uma educação como ato político, é uma escola... Problematizadora. Então, nós vamos dizer que a escola de Paulo Freire não é uma escola burguesa, é uma escola proletária. Não basta apenas alfabetizar, mas ele quer a conscientização, a transformação. Paulo Freire utiliza, e vocês vão ver aí no material que está posto, a categoria opressor e oprimidos. Veja que isso é um viés marxista. O opressor introjeta nos oprimidos seu viver e seus valores. E estes vivem. Um valor inautêntico. O processo de emancipação exige a tomada de consciência dessa situação. E isso é bastante difícil. Por isso, ele vai dizer em alguns momentos que a educação é um parto doloroso, porque leva muito tempo. E vocês podem observar que as estatísticas aí na cidade de vocês mostram o número de analfabetos, o número de desempregados. Mas você encontra um analfabeto? Escrito na testa: sou analfabeto? Onde que estamos desempregados? O que, que eles dizem? Eu até faço alguns bicos. Eu não sou desempregado. Ou seja, o nível de conscientização da sua situação, aquilo que ele chama de situação limite, precisa chegar. Enquanto eu não sou um professor uh, que ganha pouco, que preciso melhorar o salário, eu não me sinto nessa condição eh, de ser alguém que precisa transformar essa realidade. Aí veja algumas questões importantes. Onde que está o conhecimento em Paulo Freire? Conhecimento tradicional estava no professor, conhecimento na escola nova estava no aluno de forma direta, no seu processo psicológico. O conhecimento num viés tecnicista está onde? Nos livros, onde nós temos um instrutor que faz a mediação desse conhecimento. E aqui em Paulo Freire, conhecimento não está em professor, conhecimento não está aluno, mas está onde? Na pesquisa, no prof... na busca das soluções dos... das situações-problemas do cotidiano, onde professor e alunos se debruçam na solução daquilo que ele chama dos temas geradores e das situações-problemas. É, Educação não se faz de A sobre B, nem de B sobre A, mas de uns com os outros mediatizados pelo mundo. E aí dá para nós dizer uma série de coisas de Paulo Freire, mas vocês façam uma leitura eu posso assim chamar a atenção para vocês é que Paulo Freire é um, um autodidata o que, que significa isso? Ele não tem apenas uma linha teórica de fundamentação. Ele bebe no marxismo, no personalismo, ele busca as concepções freudianas para tratar essa necessidade de, de, de trabalhar é, é, essa ideologia que o ser humano tem dentro. Não dá para virar ele de ponta-cabeça, chacoalhar, esvaziar ele e preencher com outro conteúdo, mas é um processo de libertação. Então, como autodidata, ele vai se valendo das diversas concepções para trabalhar aquilo que ele tem como problema no seu dia a dia. Aí então fica a sugestão de leitura do material e nós podemos discutindo ah, na sequência e através eh, do, do bate-papo, do fórum nosso. Eu também coloquei aqui a figura de Dermeval Saviani. Quem é essa, essa figura? É um professor, nosso aqui da Unicamp, e o que é educação para Saviani? Ele foi meu professor, ocasião, tive esse privilégio, e perguntava isso a ele. Ele dizia que a tarefa de educar é a socialização dos conhecimentos culturalmente aceitos, válidos e importantes para a humanidade. E eu dizia, mas então, professor, o professor parece mais burguês, não tem uh, os pés no chão, tanto quanto Paulo Freire. E ele, calma, as coisas não são bem assim. Depois eu vim entender o que, que significa isso. Uh, e vamos vendo aí, tem duas obras, ele trabalha de forma dialética, Escola e Democracia. Onde ele apresenta a, a tese, aquilo que estava acontecendo, que era a educação tradicional, a educação nova, o tecnicismo, que elas não fizeram transformação social. E na pedagogia, uh, primeiras aproximações, histórico-crítica, vocês vão ver então que ele faz a proposta uh, de, uma, de uma nova escola. Uh, e o segundo livro aqui que eu chamo a atenção e trago para vocês como uma síntese, mas sugiro que vocês leiam, é Pedagogia Histórico-Crítica: Primeiras Aproximações, que está aí projetado. Né? Seu Saviano, então, destaca o papel mediador da educação no processo de transformação. A transformação que passa primeiro pela transformação das consciências. Não é uma transformação direta na prática, mas é a partir desses conhecimentos importantes para a humanidade é que, na formação das consciências, essas consciências e esses sujeitos vão intervir na realidade. É um pouco da concepção de Antônio Gramsci do intelectual orgânico você faz uma transformação da realidade, mas não tanto direto com as mãos nas massas, não na ação apenas, mas é uma ação a partir de uma elevação de um nível de consciência. Então o processo de elevação das consciências das massas é uma condição necessária para a transformação social. Os alunos precisam passar da doxa, que é a opinião, para a episteme, a ciência. Até alcançar aquilo que ele chama de sofói, que é a sabedoria. E ele conclama então que o aluno saia do senso comum até chegar a uma consciência filosófica. e um exemplo que ele usava muito nas aulas é que ele, quando estava chegando como professor, ele trazia em si a síntese da disciplina. e ele dizia que nós alunos tínhamos aquilo como síntese, não tínhamos um conhecimento do que ele iria trabalhar. mas ele trazendo a síntese no decurso do processo após a disciplina, o aluno então, teria um poder de fazer uma nova síntese. Ele, como professor teria se transformado eh, no sentido de... De crescimento e o aluno também. Então, aí está a proposição do, do Dermeval Saviani, que é uma proposição eh, histórico-crítica de transformação a partir das consciências das pessoas, não de forma direta. E aí, tem também no mundo, tá, coloquei lá para vocês a, a pessoa do, do, do Moacir Gadotti. Moacir Gadotti, ele chama de pedagogia crítico-social dos conteúdos. Perguntei em uma ocasião ao Saviani, é, por que, que você chama a pedagogia histórico-crítica e ele chama a pedagogia crítico-social dos conteúdos? E ele disse, pô, é apenas uma questão de nomenclatura. Tanto eu como Gadotti partimos da dialética e valorizamos os conteúdos. Pode ver que a expressão aqui, pedagogia crítico-social dos conteúdos, tem uma valorização nos conteúdos, nos conhecimentos universalmente aceitos. Saviane da mesma forma. Então, mas então, professor, por que duas pessoas assim fazendo duas proposições? Olha, permaneça, uma delas vai prosperar, e me parece que está prosperando aí a, a questão da pedagogia dialética, pedagogia histórico-crítica, embora o Gadote continue mais hoje sendo conhecido como a pedagogia cidadã. Então, leiam os textos, nos colocamos à disposição para auxiliá-los nessa caminhada.